Como é que é, pessoal? Tá tudo bem? Ok. Já tinha feito a live de 1 hora. É assim que tinha o microfone em mute. Foda-se, sério. Ando aqui com problemas de no micro. Mas foi do nada, porque eu tinha os filtros, como tenho agora, e estava, pá, parecia estar tudo mais ou menos. Ok. Estava razoável. Ontem fiz live. Eu normalmente quando faço as lives vou sempre confirmar ali uns segundos só para ver como é que ficou a qualidade e o som. Epá, e tinha o micro, que foi o vídeo anterior, foi feito ontem. Tinha o som do micro cheio de eco, meu. Pá, que ele estava horrível. Então esta madrugada andei a configurar, a ver no YouTube como é que se fazia. Eu acho que agora está mais ou menos, não sei, mas após alguém se ver este vídeo que me diga. E eu agora por acaso fui fazer uma pausa para beber café, ia pôr o micro em mute, afinal o micro estava em mute. Tive 1 hora a fazer live, aqui a falar feito parvo, sabe que não estava cá ninguém. Mas ah, não, estava em mute. É lógico que já fui apagar o vídeo. Porque o outro micro que eu tinha, por acaso até era fixe, que é o da Fifine, não fazia isto. Não fazia o eco. Só que se eu virasse um bocadinho a cabeça mais para o lado, já não se conseguia ouvir a minha voz. É o Fifine AM8, acho que é uma coisa assim qualquer. Acho que ele também é dinâmico. Eu não percebo nada disso, dos dinâmicos e... Acho que este aqui é mais para podcast. E a qualidade do outro micro até era por acaso até era bastante boa. Trocando pente. Levando tiro! Recarregado aqui! Só que o micro tinha ali. Epá! Ou era. Não é. Como é que é de explicar? Ele não estava no sentido que este está, estava de lado. Eu às vezes tinha que ir mexer no rato do computador para ver como é que estava a correr a live. E já não só via a voz, bastava eu desviar assim a cabeça, já não só via. Epá, era um gato a pincel. Você não devia ter matado. Zendex! Granada! Corre! Tô levando tiro aqui! Vantier online, pra cima deles! Liberando munição aqui! E agora a coisa de. Granada lançada! Tá lá. Foi no início deste mês que comprei este micro. Isto é tipo uma réplica daqueles do Sur. Acho que é Sur. É para não saber o nome, não sei anunciar o nome. São uma teca mais caros. Este é o Fidus. O micro é pá, toda a gente fala fixe do micro. Qualidade de preço. Mesmo assim, eu acho a voz mesmo muito alta. Mas eu mais logo à noite vou fazer. Vou experimentar baixar um bocado o volume dali do micro.
Aliás, se estiver bom, deixa estar assim. Porque eu não curto nada fazer as cenas mal feitas. Passa-me logo da cabeça. Já a qualidade de... Portanto, vocês estão a ver. Não é a que eu pretendo. Peguei o sniper deles. Recarregando aqui. O que é que eu vou fazer agora assim quando puder? Jogando granada. Vou buscar uma torre. Só mesmo para passar a... O jogo da Xbox. Trocando frentes. Eles estão na frente. O tempo tá. Só mesmo para fazer live. Eu estou a fazer através do MacBook Pro. Só que é o 2019, não é o M1. Granada lançada. E eu não gosto da qualidade do vídeo que vocês estão a ver. Eu sei que há pessoal que também faz o mesmo que eu através da Xbox com a placa de captura. Ah, eles têm uma qualidade brutal, não? Xbox ou PlayStation é igual. Eu acho que só pode ser do PC. Ou então é alguma configuração que está aqui. Porque eu agora foi há uns dois dias, tentei outra vez instalar o OBS. Toda a gente diz que o OBS é mais leve. E então eu voltei a configurar, epá, mas eu acho que naquele dia também estava manhoso a net. Recarregando aqui. Porque mesmo... No Streamlabs, concussão chegando. Cuidado! Mesmo no Streamlabs, a live estava a tipo a 30 fps. Mas eu depois fui ver o vídeo mesmo a 30 fps e pronto, estava boa. Agora no OBS não dá, meu. Ah, e é outra, o OBS, eu não sei agora como é que eu... O som fica misturado com o som do jogo. O micro. E eu agora não sei como é que aquilo se faz. Porque o OBS torna-se um bocadinho mais prático. Mas pronto, eu estou satisfeito agora aqui com o Streamlabs. Vou levando tiro aqui. Só que dizem que puxa muito. Por acaso neste momento está a 20% do CPU. Mas eu acho que é do computador isto. Então quer ver se vou buscar uma torre. É mesmo só para... Não, para fazer a live. Eu não jogo no PC. Da Langonha. Foi quase recarregado aqui. Alfa batido. Mas é assim, também se estou satisfeito. Estou satisfeito com o Streamlabs. Pronto, olha, fico por aqui. Eu tenho visto reviews e a malta tem às vezes é problemas com o Streamlabs e não com o OBS. Neste caso eu estou ao contrário. Inimigo abatido.
Mas é assim, todas as semanas há sempre qualquer cena, meu. É boeda estranho, meu. Jogando granada. Trocando pentes. Ou é a live quem crava. Agora é a porcaria do som que faz eco. E eu não ando sempre a mexer nas configurações, porque se está bom eu não vou mexer. Mesmo assim faz-me bem confusão, meu. A live de ontem então, meu Deus. Assim que fui ouvir a live. Fazia bué de eco, aquilo estava horrível. Mas eu acho que este micro... Dizem que ele é para estar tipo a um palmo da boca neste momento. Ele está um bocadinho a menos. Pá, não faço ideia. O outro micro não vou pôr. Este dá mais jeito. Porque eu punho o outro micro e o braço do microfone tapava uma visão. Ou então, a única hipótese é este mês comprar o audio mixer. Só que eu não sei se é instalar aquilo no MacBook. Mas se calhar se comprar, compro tudo igual. Da Elgato. Pronto, assim é menos um problema. Quando andar a comprar de marca em marca, depois já sei como é que é. E depois também é chato. É chato não. Eu não tenho ninguém, não tenho assim seguidores, não tenho muitos followers. E às vezes eu pergunto um ou outro, ah, isso está fixe. E depois eu vou ver, epá, não gosto. Queria que ficasse uma coisa mais bacana, que a voz não ficasse tão agressiva. E aqui tenho os estúdios, pronto, com planta, não está vazio. Já tenho o estúdio, pronto, está composto. Tenho que perguntar tipo, a alguém. Conheço um rapaz, o gajo é. Aliás, eu nem sabia que ele era de topo. Ele por acaso é. Segue o meu canal, que é o Coringa. Ele tem 4 milhões de seguidores. Pai, é uma pessoa super humilde. Mesmo super, super humilde. Pode ser que ele me ajude. Só que também tenho vergonha. Tipo, como ele é um canal grande, pode estar a pensar, ah, este gajo está-se aqui a entrujar. Está lá. Me ajudar no canal ou isso, mas não é nada disso. Mas agora quando... Na live dele é lógico que não vou perguntar. Eu sei. Nem me sinto. Nem me sinto... Ah, não me sinto bem. Está na live dele e eu fazer perguntas pelo menos já no meu canal. Mas... Quando ele agora um dia estiver aqui no meu canal, vou-lhe perguntar. Como é que eu posso pôr o áudio do micro um bocadinho melhor. Ou outro tipo de micro. Ele por acaso sei que ele usa esse do... Acho que é Sur. O nome dele. É tipo igual ao meu, mas pronto. Igual ao meu em termos de formato. Mas aquele é mais caro. Aquele... Acho que foi 60 libras. Aquele acho que é tipo 100 e tal. Aquele é tipo 100 e tal.
Ah, mas se for o caso, olha, vendo este e vendo o outro. Está ali um gajo. Vendo este micro e vendo o outro. E compra aquele da Sur. Porque isto ao início eu sei que estava bom. A voz não estava tipo igual à minha. Tinha assim tipo um... Como é que é de explicar? Não é um boost que se chama. Parece que está com um amplificador. Exatamente, parece que está com um amplificador. O outro micro que eu tinha da que eu tenho da Fifine já não faz isso. Mas há uma cena que eu tenho aprendido. Não sei se é o mais correto, se não. Mas é a minha opinião. Também faço streaming há poucos meses. Talvez há 2 meses. E o barato sai caro. O barato neste tipo. Para quem quer fazer tipo. Não é conteúdo. Estar-se aqui a divertir um bocadinho. Epá. Ou então sou eu que sou um bocado perfeccionista. Sou um bocado perfeccionista. Porque eu comecei. Eu tinha a PlayStation 5. E nem sabia que dava para fazer isso. Entretanto, passei. Um dia passei numa loja e pensei, epá, vou comprar uma Xbox para ver. Eu não, é a primeira vez na minha vida que estou a jogar Xbox. Sempre tive PlayStation. Só que depois... Entretanto, eu tive a Xbox, a série X, que é a que eu tenho aqui, e tinha a PlayStation 5. Epá, mas não fazia sentido eu ter aqui em casa... Agora, por acaso, tenho duas consolas, mas não fazia tipo, ter uma PlayStation 5 e ter a Xbox série X. Então vendi a Xbox, a PlayStation 5. Agora tenho na sala a Xbox série X. É fixe, mas estou... Já sinto saudades da PlayStation. E depois, quando estava a explorar a Xbox, vi a cena da Twitch. E eu assim, ai, mas isto dá para fazer através da Xbox. E então, comprei uma câmera daquelas da Amazon. Como, sei lá, 12 libras e está ali um gajo. Epá, mas aquilo esquece. Aquilo era mesmo mau. Portanto, a câmera era mesmo horrível. Eu acho que também não tinha luzes. Eu acho que não tinha luzes, não tinha nada. Entretanto, no dia a seguir devolvi a Amazon e na própria Xbox, por acaso, está bem feito. Diz pá, qual é as câmeras... Pronto, que são... São apropriadas para a Xbox. E era uma Logitech 922, exatamente. Mas eu depois comecei a ver, eu gosto de explorar no YouTube, comecei a ver que a malta toda falava
Delgato a Facecam, que é a que agora tenho. Então o que é que. Agora não me recordo se comprei primeiro a Elgato. Não, eu comprei a Elgato, exatamente. Comprei logo a seguir a Elgato. E depois, a Elgato não funcionava com a Xbox. Era compatível. Então fui aqui à loja, não comprei na Amazon, se fosse na Amazon trocavam. Não me trocaram a câmera, assim. 150 libras aqui empatados. O que é que eu fui fazer? Fui comprar no dia a seguir a da Logitech, a 922, só para experimentar. E funcionou logo à primeira. Logo. Assim que meti na Xbox, pronto, começou logo a funcionar. Então comecei a fazer lives a partir daí. Através dessa câmara da 922. Não é má. A câmara não é má. Mas eu também não tinha luzes. Eu também não tinha luzes, por isso é que a qualidade não estava grande coisa. Depois comecei a pesquisar mais a fundo. Epá, estava-me a fazer confusão ter aqui uma câmara boa. Esta da Facecam é fixe. E não estar a usufruir da sacana da câmara. Isso para a minha mulher, epá. Isto não pode ser. Cara, assim, a gente tem que arranjar um sistema. A Amazon devolve-me o dinheiro da Logitech e a gente fica com a da Facecam. Eu andei a pesquisar qual era a maneira de pôr, então tinha que ter uma placa de captura. Já não passava da Xbox diretamente. Já não passava diretamente da Xbox para a Twitch. Tinha que ver pelo Streamlabs. Então comprei uma placa de captura. É o que eu estou a dizer, que o barato às vezes já é caro. Comprei uma placa de captura, dizia que era 4K, porque eu gosto de jogar 4K, e passava a imagem em 1080p, 60 frames por segundo. E aquilo foi 30 paus. Conclusão: quando meti, ela não funcionava com o meu monitor 4K. Não funcionava e assim, fogo, até e agora, meu? Devolvi à Amazon. Comprei outra que foi 10 libras mais cara. Funcionou, mas encravava. A qualidade era péssima. E disse, não, esquece. Disse à minha mulher, pá, estamos a gastar uma fortuna por uma brincadeira que agora. Isto agora, se for preciso, agora gosto e depois, se for preciso, passa, que é o normal. É pá, não faz sentido. Então vamos comprar a Delgate HX60, que é a que eu tenho. É 4K. Vou jogar 4K e passa para 1080 60 frames por segundo. Pronto, aí como era Delgate, a câmera é Elgato, aquilo funcionou logo à primeira. Mas, é pá. É um investimento. Ah, depois teve de ser luzes. Softbox. Mais uma luz que eu tenho aqui da Logitech, por acaso é fixe. É a Litra. Logitech Litra. É muito fixe. E era o que eu estava a dizer. Pá, às vezes a gente vai ao mais barato. É pá, para quem quer desenrascar. Se for daquele tipo. Sabe que não quer ser. Não quer ser. Não era o objetivo fazer isto, é já ser profissional, não. Mas queria fazer uma coisa mais como deve ser, né? Tinha uma boa qualidade. Essas também servem. Dá perfeitamente. Ou então fui eu que tive a usar com o material. Elas também servem. Só que eu acho que é preferível. Epá, na minha opinião, eu sempre fui assim na minha vida toda. Acho que é preferível juntar um bocadinho mais, esperar. E epa, uma coisa é, se for só para experimentar, também é lixar estar a gastar tipo 400 ou 500 paus para experimentar e depois um gajo não gosta disto. É fedido.
Mas é pá, olha, a vida é assim, depois vende-se, olha. Ou entrega-se aqui em Inglaterra, por acaso temos essa facilidade da Amazon aqui. Até esta placa de captura da Elgato. Já é a terceira que tenho. A primeira estava boa, mas eu fiz uma configuração qualquer mal feita. E vocês viam uma qualidade horrível. E eu falei que... Falei não. Basta usar a aplicação da Amazon. Cliquei que aquilo não funcionava. Deram-me logo o dia na hora. Mentira, não deram nada. Na primeira não fizeram isso. Mandaram-me logo outra para casa, nova a estrear. E eu depois tinha um mês para entregar esta. Conclusão, a que veio, vinha marada. Essa é que vinha mesmo marada. Só que eu sempre pensei... Ameaça destruída. Eu sempre pensei que fosse do portátil. E tinha que estar a mexer nas configurações, portanto, para vocês estarem a ver. Eu estava a jogar a 540. Não sei se é 540p, sequer é 540 qualquer coisa. Dispensado. E andei trocando assim bait. Ainda se calhar um mês. Aí um mês e meio com essa placa. Até que um dia disse, epá, isto tem que dar para ficar bom. Explorei. Até que me lembrei da configuração antiga que eu tinha da primeira placa de captura. Era a que estava boa e eu fui trocar. Então expliquei a eles, e eles, ah, mas isso agora tem que ir para a Elgato. Logo a sério. Ah, está aqui o contacto deles, mas se eles não atenderem, a gente dá-lhe o dinheiro. Estou levando tiro aqui. Oh, eu disse logo que eles não me atenderam. Devolveram-me logo o dinheiro na hora. Recarregado. E depois trouxe esta. Ah, esta até à data está tudo perfeito. Na volta, começou no novo nisto, até estavam as todas boas. Vai achar estranho uma placa de 200 euros, né? 200 libras. Mas podia ser algum lote que tivesse assim meio maluco. E eu sei cá, pessoal. Isso é tudo que você consegue? Pronto, faz o mesmo que eu, que não faço nada. Também, pronto, faz através da PlayStation, ou... Normalmente é mais da PlayStation. Tem esta placa de captura e a qualidade de imagem, quando passa... Epá, é brutal, meu. Mesmo na Twitch. E eles têm uma qualidade brutal. Portanto, só pode ser do computador. Mas mesmo assim, antes de investir no computador, gostava de falar com alguém. Tivesse dentro do assunto e que me pudesse explicar. O OBS agora catalisou, que é o 30.0. Tô levando tiro. Tem uma coisa fixe. Ele diz logo. Portanto, na introdução, para ajudar a pessoa a instalar as cenas, diz logo qual é os... Não sei como é que se chama. Os bitrates que a gente tem que pôr através de casa da nossa net. E vai dar configurações. E eu tinha que jogar a 1080p. Mentira, tinha que jogar com este portátil a 720p. Esquece, jogar a 720p. Eu aqui no Streamlabs estou a jogar a 1080p. Aliás, estou a passar a imagem para vocês a 1080p. Não ia passar outra vez para 720p. Epá, esquece, é isso. Isto é muito complexo, meu. Eles me acertaram. Recarregando aqui. Para quem nunca fez isto na vida, para o meu caso, que eu nunca liguei. Também nunca gostei de ser gravado. Pois, tipo, os jogos que eu jogo normalmente é de mundo aberto, é Souls-like.
E eu não jogo aqui mais Souls-like, porque eu normalmente o Souls-like, aliás, em qualquer tipo de jogo que eu jogo, eu gosto de ter os 100%. Há uns que ainda preciso de guia, pronto, vou fazendo o que é que o... Vou vendo o que é que o troféu diz, mas no Souls-like, eu tenho que estar às vezes no YouTube, às vezes não estou sempre, eu tenho problemas nos... Eu estou no YouTube e vou vendo, portanto, onde é que está os amuletos, onde é que está isto e aquilo. E então estou a fazer a live, vou entrar no YouTube, epá, não faz muito sentido. Depois também passo muita hora, porque o Souls-like é... Eu por acaso não tenho muito jeito para o Souls-like. O que é que eu faço? Faço tipo mini batota. Ah, se for preciso um dia ou dois só evoluir o boneco para a frente e para trás a matar, é para evoluir, que é para me tornar um bocadinho mais fácil, porque não, pá, não tenho paciência para fazer o parry. Também não é porque também não me dedico muito. Eu por acaso agora estou a jogar, agora não tenho jogado, mas estou a jogar é o Lords of Fallen, o novo. Epá, um gajo tem que ter um guia, tem que estar a ver qualquer coisa, porque o jogo é tem o mundo dos mortos, o mundo dos vivos. Eu o Elden Ring por acaso platinei e tive que estar a ver. E estar a seguir um guia, pronto, para ter a platina. Ah, e fazer live e estar não faz sentido. Porque eu sempre fui deste puto. Sempre liguei bem aos troféus. E ter os 100%. Não, os 100%, não, se tiver platina, sim. Se não tiver platina, já não me apetece. Aqui a Xbox, pronto, tem as conquistas, mas é pá, a PlayStation isso dá mais vício. É o troféu de ouro, é o troféu de prata. Você não devia ter matado meu colega. É a platina. É que eu tenho saudades da PlayStation. Semtex lançada! Pelo que a malta fala, dizem que a Xbox é melhor, tem mais cores, acho que é aí. Mas a minha PlayStation, que eu por acaso comprei em Portugal, epá, nunca encravou, nunca deu bugs, nunca tive bugs de jogos, nunca tive nada disso. A Xbox, de vez em quando, tipo, encrava. E eu fui no Lords of Fallen, por acaso foi. E já tinha jogado uns. Já tinha jogado. Foi quase. Talvez uma hora ou duas. Depois desliguei. Quando voltei a ligar, caiu-me dois troféus. O jogo bugou. Na PlayStation isso nunca me tinha acontecido. Eu estou a levar porrada. Pelo que... Pronto, eu vou vendo as reviews. Normalmente a Xbox tem sempre mais FPS. Tem mais 4, 5. A Xbox Series X então, meu Deus, de vez em quando. Mas é jogos mais pesados. Lords of Fallen. Bem, aquilo de vez em quando dá ali um... Lords of Fallen de vez em quando. Para, tipo, sei lá, dá a perceber que passa para aí para, 5, aí para 20 FPS, 30. 30 se calhar não, mas se calhar 20. Mas pronto, é uma consola mais fraca. Tô levando tiro. Mas é um... O
custo-benefício é uma consola fixe. Um gajo joga jogos recentes. É fixe. Mas ainda hei de comprar outra PlayStation. Tenho saudades dos jogos. Então, eu na PlayStation, por acaso comprei agora para a Xbox para ter os 100% o Hogwarts Legacy. Platinei na PlayStation 5. Depois, saiu para a PlayStation 4, mas pode jogar na PlayStation 5. Platinei também. É um jogo para ir para... Epá, não quero mentir. Eu não sei se fiz 80 horas. 80 horas de cada. Não me recordo. Mas é jogo para ir para 80 horas para ter os 100%. Platinei nos dois. E agora... Estava a... Olha, para cá já fiz umas lives. De... Agora já conheço o jogo todo. Do Hogwarts Legacy para ter os 100%. Só que agora viciei-me aqui neste online. Pronto. E eu, o que é que eu preciso para... Ah, tem que estar a nível 26 da arma. Não estava a esquecer. Ainda estou a 23. Quer ver se consigo pôr esta arma em ouro. Agora só espero quando acabar a live. Micro. Agora não estava a dar. O som do micro esteja fixe. E também não tem ninguém aqui a ver. A live. É fedido, um gajo está aqui a falar sozinho. Quando está a falar com alguém é bué da fixe. Passa o tempo, passa bué da rápido. E normalmente tem só uma ou duas pessoas às vezes a falar. Normalmente é uma pessoa. Mas imagina aquele pessoal que tem milhares de pessoas. Nem consegue responder a toda a gente. Ah, nem olham para o chat. Digo eu. É que é fedido. A pessoa está ali, gosta do canal e gosta da pessoa. Pois não receber o retorno pelo menos. Não receber o retorno pelo menos da concussão chegando do outro lado. Eu respondo também que normalmente é só uma pessoa, mas também acredito que por aquele chat está sempre. É fodido responder àquilo tudo. O inimigo capturado. Recarregado aqui. Cuidado! Segurem eles. Cabrão de um sniper. Tô levando tiro aqui. Este mapa, por acaso, é dos mapas que eu menos gosto.
Não curto muito porque o pessoal está a pôr acampado e não curto porque está sempre a andar. Alvo abatido. Poças. Tô levando tiro, trocando pentes. Estava a ver que não consigo. Estamos pegando bravo. Inimigo chegando. Estamos controlando bravo. Inimigo pegando bravo. Fante inimigo na área. Objetivo bravo comprometido. Peguem ele pra gente. E meus parceiros já ocuparam aquela zona. Eles me acertaram! Alvo abatido! Recarregando aqui. Ei, snipers, meu. Por acaso até não era. Assegurando objetivo bravo. Estamos pegando bravo. Tá, de um sniper, né? Contato! Ei! Tô recarregando! Este cara já tem arma em ouro. Eu também tenho uma em ouro. E a arma é fixe, mas acho que esta é muito melhor. Ainda hei de equipar a outra, que acho que é M's. Granada lançada! Já é. Jogando granada! Só que aqui tem os snipers. Oh, deu hipótese. Mesmo assim estou em segundo, não sei como. Merda dos snipers, meu. Foda-se, são fodidos. Oh, já estou a ver ali o cabrão. Objetivo bravo comprometido. Peguem ele pra gente. Vai lá ver se aqui não me vou foder. Olha ali um gajo. Trocando pente. A gente tá do mesmo lado! Recarregando! O inimigo capturou dois objetivos. Assegurem eles. Granada lançada! Derrubei um. Jogando granada! Ei.
Eu estou em primeiro? Como é que é possível, meu? Jogar vai dar mal. Eu odeio este campo, ou seja. Está ali um. Ei, vou tentar. Cabrão, meu. Estamos pegando o Alfa. Também está quase a acabar. Tem um visual de um inimigo. Cabrão, destes snipers. Missão fracassada. Volta para a base. Que é isto do professor? Já ver. É aquela MCW. Mas eu já tinha. Ok. Outra vez o mesmo. Poças. Mata-mata em equipe. Ah, mas este é mata-mata. Tô contigo. Só que estes cabrões estão sempre acampados. Estão todos daquele lado. Inimigo! Estou levando tiro aqui!
Granada lançada! Eu te cubro. Parado um sniper. Jogando granada! Trocando pentes! Quebrão do sniper, meu. De um lá em cima. Tô levando tiro. E vale a pena. Caralho, essa foi quase inimigo na área. Ali o olha o gajo vai matar. Eu devia ter uma sniper. Tô levando tiro. Recarregando aqui. Combatente inimigo aqui. Estás mesmo a tentar apanhar-me. Estou levando tiro aqui. Ali o gajo, não tenho hipótese. Mata, mata. Tenta matar o sniper. Tô contigo. Dispensado. Ia ser. Peguei o sniper. Eu te cubro. Não é boa ideia. Indo pra lá, cancela isso.
Jogando granada. Vocês. Estava mesmo a ver que não matava o gajo. Trocando pente. Estamos quase na metade da missão. Granada lançada. Recarregando aqui. Cuidado. Taking effective fire. Ainda falta boa pista acabar. Eu não gosto nada deste mapa. Cabrão, meu. Indo pra lá. Sem movimento. Indo pra lá. Cancela isso. Tem vários deles aqui. Tô com você. Tem um visual. Tô levando tiro. Olha ali um sniper. Inimigo abatido. Falta um minuto. Ainda bem que falta um minuto. Só espero que não metam-me outra vez aqui no mesmo. Jogando granada. Recarregando aqui. Vande aliado online. Faltam 30 segundos. Foda-se. Mas onde é que estes gajos estão, pá? Missão concluída. Bom trabalho. Esta mira aqui parece-me ser fixe. MCW, e aquela arma também está boa. E quer ganhar aquele boneco. Estou quase nível. Olha, consegui. Oi, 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 oi. Guitar, armeiro. Era aqui. Yeah, já está. Não. Dano em veículos. Esta aqui também quero. Assista. Oh, então, meu. Eu quero esta. Está tudo demorado, meu. Porquê é que isto tirou daqui? Foda-se, como é que
Quem é que tirou esta merda daqui? Epá, estou mesmo de ter a arma. Eu consegui. Três baixas. Ah, não consigo. Não sei se vou conseguir. Portanto, são três baixas com um carregador. Tem que matar três gajos com um carregador. Posso meter. Posso eu meter o carregador? Cabrão, meu. Posso sempre ter o carregador de 50 balas, pá. Mesmo assim... Matar três baixas com o carregador. Este tem 30 balas. Tem 30 balas. Eu gastei logo 19. Fiquei com 19. Supostamente acho que gastei 11. Está aqui um gajo. Pode. Aqui. Lançaram um míssil cruzador.
gente. O tempo tá passando. Nem vi o gajo. Ainda tem 30 segundos.
Pronto, então agora. Já podemos ir para esta. Na postura tática. Eu nem sei se é aquilo, mas vou experimentar agora. É para depois termos 3 baixas, 1 carregador. Vou fazer mais este. Tem que arranjar. Que arranjar um place para ter a arma em posição tática. E agora onde é que eu vou arranjar isso? Baixa confirmada. Ainda pode ser. Não vai ser fácil, isto vai ser fodido. Pelo menos aqui neste campo. Não sei mesmo como é que é de fazer isto. Não consegui. Pelo menos um já está feito. Matei ou não? Não. Não me lembro. Quantos matei? Matei um. Guardião aliado chegando. Mosquito aliado em ação. Isto não vai ser fácil, isto vai ser fedido. Trocando o pente. Tem vários deles aqui. Granada! A gente tomou a liderança. Aliado ativo.
granada, mandando granada de concussão. Não, lá daqui não gosto. Não, que presta. Inimigo. Mosquito hostil online. Era pra aqui. Também não pode. Ei, a filha da puta, meu, não deixa fazer a. Já sabe que eu estou ali. Aqui, aproveita. Eu tô contigo. Tô contigo. Estamos atropelando ele. Ixi. Essa está confirmada.
comprometida. A gente falhou. A cena da faca está fixe. Eram 15. Deve ter matado. Aí uns 9. Talvez uns 9. Na forna, sei. E aí, a sério. 25 baixas na postura tática. É a postura tática. Postura tática. What the fuck? O que será a postura tática? Ah, já estou ali. Postura tática. Isto não é postura tática. Será que é isto? Postura tática? Não pode ser. Estamos pegando Bravo. Agora quer experimentar se é isto? É postura tática. Faço ideia o que é que seja a postura tática. Objetivo Bravo comprometido. Pegue. Assegurando objetivo Alfa. Estamos controlando Alfa. Pelo menos um matei. Será que isto é a postura tática? Objetivo Bravo. Eles estão com dois objetivos. Assegurem as posições. Bem chegado. Já estou a perceber o que é a postura tática. Não é. Inimigo perto. Inimigo aqui. Mosquito aliado em ação. Inimigo está capturando já. Pronto, matei 2. 3. Alfa assegurado. O que
que será isto da postura tática, meu? Olha agora, não sei o que é o objetivo. Estamos perdendo o Alfa. A missão já está na metade. Não perde o foco. A gente assegurou dois objetivos. Dura tarde. Objetivo Alfa comprometido. Peguem ele pra gente. Já matei seis. Objetivo bravo comprometido. Peguem ele pra gente. Assegurando objetivo bravo. Os inimigos lançaram um míssil cruzador.